acertou. Nossa. Essa curva que eu fiz, essa curva que eu percebi que ela fecha. Tá vindo, vai fazer a curva. Jesus, Maria e José, tem piedade de nós. Direção do inverno. Olha quem que tá no piloto. Meu Deus do céu, Thiago, você não tem boas lembranças com carro de drift. Ah, mas só foi um rolê errado, só. Só um? É o único que você tem até hoje? Segura aí, Fábio. Fábio, pelo amor de Deus, o carro do lado aqui. Meu Deus do céu. Bom, mano, você fez, deixa o tamanho da minha boca e deixa meu olho mais azul lá, você vê esse filtro. Por isso fiz preenchimento. Mentira, tá sem efeito. Tá, demorou, vou subir pra cima porque não tem como subir pra baixo. Eu não sabia. Quando o gato sai, o rapaz da festa. É verdade. O papai te dá um Kinder Ovo. Você quer? Ó, tá aqui no bolso do pai, ó. O miserável é um gênio. Land Rover Evoque pra sua mãe e uma Saveiro pro pai dele. É, tá bom. Isso é um baú secreto, ninguém sabe. Verdade. Eu dei pro meu pai, mano. Então ele é? É. O que você quer aí? Mano, depois você reage esse vídeo aqui, ó. Como aumentar o salário dos funcionários. O miserável é um gênio. Pode pá. Você manja da zoeira, hein? Nunca foi sorte, já foi. Foi cagado. Que lindo, cara! É, comer uma... Escapamento. Comer escapamento. Comer uma... Pneu. Uma... Vamos lá. Vai, velho. Corre. Eita, nós. Corre. O que é, Fred? Ô, Bruno! Bruno! Renato bateu o carro. Bateu, mano. Pra ele, velho. Bateu o carro. Puta que pariu, vamos lá. Eita, caiu. Ele caiu. Foi. Afasta. Como você é burro. É.